Mano, o vídeo de hoje vai te deixar literalmente tonto. Lembra daquele vídeo que eu fiz do mapa em 90 graus, que o mapa ficava de lado? Bom, nesse vídeo vai ser o mapa em 45 graus, ele vai ficar inclinado. E velho, isso dá muito mais agonia do que parece. Espera, calma aí. O tempo foi passando e cada vez mais de vocês ficam me perguntando como é que eu consegui minha zomba branca. Mas fica tranquilo que é muito simples e eu vou explicar pra você agora. Bom, vocês têm que abrir aí no primeiro link da descrição, é RL Exchange, selecionar aqui em cima a sua plataforma e descer um pouco pra comprar seus créditos, ou no nosso caso, vim aqui na zomba e selecionar a cor branca, que é a que eu uso. Adicionando o item ao carrinho e antes de tudo isso, colocando o código R2, é só apertar em comprar e selecionar a sua forma de pagamento. Que bom, eu recomendo boleto. E bom, depois que a compra for confirmada, é só você ir lá e retirar o seu item e pronto, é muito simples. E bom, claro que você tem que ter troca liberada pra fazer tudo isso. E caso você ainda tenha alguma dúvida, tem um vídeo na descrição que eu explico tudo sobre a RL Exchange. Mas bom, agora bora voltar pro vídeo, era só pra esclarecer essa dúvida mesmo. Pra gravar comigo, eu chamei aqui o Mano Cyber, onde jogou 3 partidas completamente diferentes uma da outra. E velho, o mapa tá literalmente torto, literalmente inclinado. É. Eu sei que tu adora gravar comigo, Cyber. Eu não deixei com boost infinito essa primeira, sabe? Só pra gente testar, nossa, mano. Nossa, tô arrombado. Bora. E deu xin tá bom, hein? Bora. Bora, pode entrar? Bora, entra. Nossa senhora. Ah, R2. Mano. O monitor, ele vira pro lado, mano. Eu vou botar na... Nossa, é verdade. Eu posso inclinar o monitor de lado. Pô, esse cara, ele come bosta, mano. Eu vou realmente... Não, não vou inclinar o monitor, não. Eu não aguento mais, mano. Ah, mano, para. Tu adorou esse mapa, pode falar. Nossa, não, o R2, eu não quero mais jogar. Cara, por favor, não, mano. Não, errei! Não me chama pra... Por que você não chama o Fire pra gravar esses vídeos da hora, assim, bem divertido? Olha isso, eu não vou fazer nada. Nossa, toma. Mano, pera, eu caí do mapa. Mapa. Eu não tô mano, nem aí, eu vou fazer mano, gol. Nossa, mano. O cara não fez uma dessa. O cara não fez uma dessa, tá ligado? Qual foi, velho? Nossa, o R2, na moral, mano, eu tô ficando com dor no pescoço. Eu vou espirrar, mano. Pô, mano. Ô, velho, de novo, no último vídeo você já espirrou. Você espirro, né? Já falei que foi não mal. Pode. Mano, eu tô fora, velho. Vai mandar um Drek? Ah, que isso, aí. Começou. Eu tô fora do mapa, velho. Nasci, opa, bandido. Como que defende? Tá descendo muito a bola. Mano. Tá de cabeça. Nossa! Eu já gravei um pior que esse com o Noex, mano. Ah, Cyber, para! Nossa, eu sou muito bom. R2, por favor, não me chama pra gravar nesses mapas assim, mano, que dói as vistas, mano. Eu tenho labirintite, escoliose, disfunção erétil, imponência... Simplesmente não dá pra ficar pra cima do mapa. Simplesmente tu levou gol e tá falando muito, tá falando demais. Tá começando a formigar meu braço aqui jogar nesse mapa, pra entender. Pô, maninho, não é... obrigado! Não, não faz isso aí não, mano. Para com isso. Pô, tô otário, mano. Eu não tô no mapa, tá ligado? Se você puder ser humilde... Aí, maninho, fui mandar o deixa... Nossa, mano, tu me manda... Sai, velho! Tá me doendo o olho já, mano, sério mesmo. Ô, para aí, na moral! O cara vai perder a 45 graus, filho. Ô, maninho, tá 4x4, não tava vendo. Como assim? Você tá dizendo que eu mudei o placar? Tá... Mudou, mano. Nossa, eu dormi aqui, mano. Mano, se você gosta do conteúdo aqui do canal, por favor, deixa o like aí embaixo, porque isso me ajuda demais. Então, bom, bora continuar. O que, que você foi mano, pegar boost, mano? Fazer do urso no meu chama também. Eu não vou falar nada, não. Puder ter fair play tô assim, nem mano. Tô aí, mano. Tô nem aí, ó. Ó, fair play, ó. Fair play mano, na cadeia. Se puder ter fair play, tá ligado? E aí, Cyberzão? Maninho, tá difícil aqui. Maninho, o tempo tá acabando, tá ligado? A sua derrota já é iminente. Errou. Não vai chegar. Vagabundo. Cara, você já percebeu que toda vez que você fala que eu vou perder, você toma um cacete. É verdade, cara. Parece que sempre que eu falo, você... Eu falo assim, ó. R2, eu vou ganhar, mano. E eu vou lá e ganho, tá ligado? Mano, tu sabe que vai perder, moleque. Aqui, ó. Ó. Aprende, velho. Aprende o domínio de bola. Assim, né, mano? Mano, e lembrando que você fez um gol não legit, né? Porque eu tava fora do mapa. Cara, meu Deus, é muito agoniante. Nossa, tomei. Levou. Pode fazer. Já era, mano. Cara, duvido tu fazer pelo menos mais... Boa, jogou bem. Se tu fizer nesse kick-off, eu vou ficar muito triste. Nossa! Mano, como é que você sente fazendo gol cagado? Tu fez um gol que não foi legit, né, velho? Eu prefiro fazer um gol cagado do que um gol não legit. Tamanho cão. Mano, você vai perder pra mim nesse vídeo, Cyber? É que já deu, né? É 10 vídeos eu ganho e um você ganha, né? Posso ficar no time azul dessa vez pra você ficar caindo do mapa? É nóis. Pode. É verdade, você tá fora do mapa, né? Eu vou te aguardar, tá ligado? Eu te aguardo. Eu volto. Você vai cair e uma hora volta normal. Isso, maninho. Bom dia.
Que é isso? Meu parceiro. Ô, com o boost infinito o bagulho vai ficar bem mais dinâmico, hein? Nossa, mano. Meu Deus. Dá pra bater. Oh, sou muito bom nesse modo, cara. Meu Deus do céu, velho. Diz algum modo de esquisito que você não é bom. Nossa, segunda, tinha que pedir pro Burton. Tinha que pedir pro Burton deixar na diagonal a tela aqui desse vídeo, assim, pra parecer normal, velho. Nossa, que verdade. Domínio. Que nossa, domínio. É vai levar a bicuda, ó. Levou. Ih, meu Deus, foi muito forte. Mano, é impossível voar nesse modo. Mano, impossível não é. Quer ver, ó? Ó! Oh! Aprende! Aprende, moleque! Aprende, cara! Meu... Você é muito bom. Não, qual o comentário? Qual o comentário? Você é muito bom. Que isso? Lagou aqui, mano. Ah, metendo louco. Ainda ficou na vantagem com a bola aí, ó. Meu amigo! Eu tô muito lagado. Eu não tô brincando. Olha a live pra você ver o barato. Nossa, mano. Que chora. Não, vídeo, né? Você não, não bota, chora né? Demais. Olha o tab aqui, olha o tab. É louco. É... Nossa. Errou, vai bater na trave e vai voltar. Não. E aí, mano, sai bem. Tá achando que vai fazer? Eu tá... não. Nossa, mano, essa bola entrou no gol e voltou, mano. Nossa. Aprende, aprende. Pela parede. Pela parede. Vagabunda. Mano, nossa, olha o. Meu Deus! Vai perder mesmo, Cyber? Vou nada, pô. Cyber vai perder, rapaziada. O pior é que eu tinha que deixar você ganhar a segunda pra galera achar que tem competitividade entre a gente, tá ligado? Mas eu tô com preguiça de te deixar ganhar, eu tô achando, hein, velho. Eu acho que eu vou ganhar as três mesmo. Assim, ó. Nossa, como tu deu sorte agora. Ia ser tão bonito, velho. Nossa senhora. Eita, perigoso. Perigoso nada, é o Cyber que tá jogando, eu esqueço. Mano, eu tô muito louco, David. Nossa, mano, tá dando minha cabeça já, mano. Que isso, Cyber? Vamos lá, vamos fazer um gol contra aqui pra você ter chance, Cyber. Vamos lá, eu acho que não vai acabar no zero aqui. Vamos lá, Cyber, leva a bola. Eu faço, eu vai, faço. Vai, vai! Que é isso, moleque, ah, joga não, demais. Tá, ele vai perder, tá ligado? Ele vai ficar triste. Nossa, que aéreo bom, Cyber. Mano. Realmente, muito bom, né, maninho? Da hora, mano. Muito obrigado aí por me conceder aí a win. Cara, você é louco. Se não fosse aquele teu gol contra, eu não ia pegar esse aqui, mano. Vamos lá. Jamais que eu colocaria o Rumble. Pode vir. Ele vai botar o Rumble, rapaziada. Pode vir, pode vir. Ah, se tu botar o Rumble, eu deixo tu ganhar, tá ligado? Ah, vai meter lá. Essa? Vamos lá, vamos lá. Não, nossa, não, não. Sem choro. Nossa! Ó a bola fazendo curva. Ô, oh, curte a defesa, né? Pode falar. Ai! Maninho, foi o que eu falei, tá ligado? Corre dois. Vamos acertar a bola aí, maninho. Vamos então, vamos. Nossa, joga muito. Nossa. Que, mano, você trollou, mano. Nossa, deu. Olha isso aqui. Olha que gol lindo que você me deu. Caraca. Cara, é muito lindo. É, aqui você vai tomar, tá ligado, mano? Nossa. Bom que tu é muito ruim. Tipo, muito ruim mesmo. Eu faço agora, relaxa. Eu faço agora. Eu faço assim, ó. Onde é que você vai? Cara, deu um boost ainda. É muito lindo, mano. Assim já tem boost infinito, espertão. Maninho. Poderia falar menos? Poderia. À vontade. Vou entender mais? Nossa, cara. Nossa, caguei no pau. Ah, qual foi? O cara pega duas vezes o poder pra fazer merda. Duas vezes o cara faz merda. Ah, mano, foi por pouco, tá ligado? Eu pego teleporte. Imã. Nossa, tomou, mano. Chute! Olha aí, mano, eu não pego um bagulho decente, velho. Pô, mano, se você quer um gol contra aí também, posso te devolver aquele gol contra lá, tá ligado? Não, cara, não, cara. É o que eu sempre falo, né, mano? Eu quero que você se sinta feliz, consiga ganhar, consiga conseguir seus objetivos. Obrigado. Não, além do gol contra, teve o gol roubado que tu fez, que eu tava fora do mapa. Pá. É louco, mano, eu sou muito humilde, velho. Nossa, que pura, defesa, mano. Que defesa. Não! É o mapa da escolhosa, rapaziada. Não, belo chute, mano. Foi muito bom mesmo. Ah, obrigado, mano. Sério mesmo. Ah, de nada, tá ligado? Se quiser que eu te elogie, mas eu te elogio, tá ligado? Já que tu é carente. Mano, não dá pra voar, velho. Voa aí, dois. É louco, bom leite, mas rebolado. Ah, minimamente tem que fazer, tá ligado? Ah, eu tô fora do mapa aqui, rapaziada. Aí, ó. Ah, olha o spawn. Mapa, você queria que eu desse aqui? Calma. Ah, mano, o cara... Olha... Pá! Cyber, me larga, velho! Posso fazer um gol? Vai, faz aí, então. Ah, jogou muito, jogou muito.
Nossa. Mano, segundo esse aí, mano. Joga muito. Não, joguei demais, velho. Vai, ia roubar aqui, mas não vou, não. Também mais do que já roubou nesse vídeo aqui. Entreguei 3 gols, né? Você é louco, mais um vídeo, mano. Mano, o que, que você achou desse mapa? Que eu falei, mano. Cara, achei muito legal, mano, sério. Pô, mano, mapas que divertidaço. Se escolhiose atacou, velho. Nossa, agora eu tô no mapa normal aqui, mano. Eu já tô tudo errado, mano.